Minhas aventuras de multiboxing no WoW Classic começaram um mês atrás, onde eu montei um time misto com um Warrior, dois Warlocks, um Mage e um Priest. Basicamente, o Warrior é o tank, em alguns jogos você conhece como Blocker, né? Os Mages e Warlocks são os DPS, aqueles que dão danos, e o Priest, o Healer, o curandeiro. Mas tudo estava muito lento, muito devagar. Então, eu criei um time de 5 Hunters para dar muito dano de imediato. Eu acabei não gravando os primeiros levels, mas eu fiz a Wailing Caverns, que é uma instância que tem muitos bosses, pode demorar horas, mas com os Hunters foi o meu recorde de tempo. Eu levei 40 minutos, eu cheguei a fazer duas vezes e equipei meus Hunters, as minhas Hunters, né? E até que eu fui para Shadowfang Keep. A velocidade de dano com os Hunters é muito grande. Claro que eu tenho que dar danos e manter os mobs, né, que se chama no WoW mobs, os monstros, nos meus pets, porque se eu puxar o agro no caso é a atenção dos mobs. Então se eu puxar o agro para os hunters é quase garantia de morte nesses levels iniciais. Isso dentro dessas instâncias, né? As instâncias então são locais onde tem bosses com loots, né, itens melhorados e tem bastante monstros que se chama trash mobs, ou seja, os monstros lixos, né, antes dos bosses. Todos os mobs em instâncias são elite, ou seja, no WoW, quando um mob é elite, ele tem muito mais vida, ele dá muito mais dano, mas também eles têm loot melhorado. E nas instâncias, praticamente quase todos os mobs, para não dizer todos, dependendo da instância, são elite. E os bosses são elites muito mais fortes, né? Então já mostrei, estou mostrando agora que vocês estão vendo todos os bosses da Shadowfang Keep. Eu matei praticamente tudo de primeira. Com o meu time misto, com Warrior, dois Warlocks, Priest e o Mage, até Shadowfang Keep demorou bastante tempo, porque o tank basicamente só tá tankando, como o nome diz, enquanto só três estão dando danos e o Priest fica completamente parado só me curando. Já com os Hunters está todo mundo dando dano, dano e dano. Eu consegui um bom anel no Barão, equipei a Zuma, né, que é o personagem principal. Então, as minhas Hunters são da raça Troll. Eu gosto de personagens de colocar do sexo feminino. Não gosto muito dos modelos masculinos do WoW. Então, eu gosto da voz, eu gosto da risada, eu gosto do gesto das personagens femininas, principalmente a Troll feminina. O meu time se chama Zuma, Zumi, Zumi, Zumo, Zumu. Então, A-E-I-O-U, Zuma, Zumi, Zumi. Zumo, zumo, é difícil falar. Só que é legal dar nomes sequenciais assim quando você tem os personagens no multiboxing. Porque quando você for fazer PVP, né, player versus player, na Horda versus Aliança, ou quando você encontra aleatoriamente alguém pelo mundo, esse jogador oposto fica bastante confuso. Então é legal você colocar nomes próximos, às vezes mudando até só um acento. E é bastante confuso para o jogador, para quem que ele vai colocar como alvo, né, para o seu inimigo. Já em termos de PvE, né, ou seja, Player versus Environment, contra o ambiente, não faz muita diferença o nome, é mais pela sua comodidade, enfim, pelo fator de quão legal você quer nomear o personagem, né? Então eu sempre gostei de fazer dessa forma. Essa então é a Zuma, a Zumi, a Zumi, Zumo e Zumu. E eu escolhi Troll porque eles têm skill elevada com arcos, né, os bows. Eles têm uma skill chamada Berserking, que aumenta a velocidade de dano a cada 2 minutos, desde que eu use a habilidade, né? E eu simplesmente gosto de trolls, eu gosto de tudo que tem nos trolls. O troll combina muito com hunters, né? Bom, então já cheguei já no, no, num boss bem chato da Shadowfang Keep, que tem os morcegos junto, e eles me silenciam. Com o meu time anterior, que eu tinha quatro, né, quatro mages, né, então, o Warlock, dois Warlocks, um mage, um priest, estão todos considerados meio que mages, no final das contas. Isso silenciava e não conseguia atacar. Ah, e aqui agora, simplesmente aconteceu um bug que de repente quase todos os monstros das duas próximas salas vieram para mim. E foi a única morte que eu tive em Shadowfang Keep com os Hunters. E toda vez que você morre no WoW instância, tem que, né, tem que ter a caminhada da morte. A gente chama Corpse Walker, né?
caminhada dos corpos, de volta até a instância. E muitas instâncias o cemitério fica muito longe, demora às vezes 5 minutos para chegar e fazer tudo de novo. E essa foi a única morte, então, em Shadow Fiend Keep. Com o meu time misto, eu morri muitas vezes, porque eram poucos danos. O fato dos meus mages e meu curador, principalmente, ser silenciado o tempo todo, dificultou bastante as coisas. Então, com os Hunters, eu simplesmente dou uma nucada, né? Eu dou uma bomba atômica de danos, e tudo morre muito rápido. E os meus pets, né? Que nesse momento eu tô com javalis, porque eles têm a habilidade Charge, eles se jogam contra os inimigos, eles são muito bons. Então eles mantêm o agro bem. Então lembre-se que agro é isso. Se você notar sempre, eu tento manter os bichos, né, os mobs nos meus boars, nos meus javalis. Então o javali segura o agro enquanto eu atiro de longe. Daí às vezes o javali não consegue segurar o agro e os bichos vêm para mim. Né? Então eu já tô chegando. Matei o antepenúltimo boss. Vou chegar agora no penúltimo boss, que é o Nando. E aí eu vou chegar no Arugal. No Arugal eu morri em torno de 6 vezes com o meu time misto, porque faltava dano suficiente em tempo rápido. Se você demorar muito no Arugal, ele simplesmente te detona. Então você vai ver o quão rápido eu fui. Bom, estou agora no Nando, né? O Wolf Master, né? O mestre dos lobos. Tem que primeiro matar os lobos dele. E assim que todos os lobos morrerem, o Nando vem até você. Nesse momento eu estou level 24, né? E Shadowfang Keep. Eu fiz a Whaley Caverns, que eu mostrei no começo do vídeo, no level 19. E comecei então Shadowfang Keep no level 24. Na verdade, eu só fiz uma run de Shadowfang Keep, eu não fiz mais nenhuma porque para Hunters é meio complicado, os corredores apertados, tem que o tempo todo manusear os personagens, reposicionar para dar a distância mínima. Então no WoW, nessa se chama classe, né, a classe Hunter, caçador, você tem que ter uma distância mínima para poder atirar. Se o mob estiver muito perto de você, você não consegue atirar, só teu pet consegue atirar. Ou você consegue atacar com a tua arma de melee, né? A tua arma, que seja um machado, uma lança, tudo, mas o dano de Hunter para melee é reduzido. Então, agora finalmente então o Arugal. Eu tive imensa dificuldade com o meu time misto, mas com os Hunters foi muito simples. Basicamente, você dá uma nucada, não dá nem tempo do Arugal querer te responder, te matar. O problema é que o Arugal ele faz o mind control, ele pega e controla seu personagem de tempos em tempos. Então, daqui a pouco uma das Hunters vai ser controlada e aí você perde total controle desse personagem. E ele com esse mind control ele passa a matar você usando você mesmo, entendeu? Então, por exemplo, tá vendo que ele tá me controlando, ele ia atacar um dos meus javalis. Só que até lá morreu. Então eu lá comemorei, ganhei o belo Robes of Arugal, que é o vestido de Arugal, e equipei a Zumi. Agora eu fui para RFK, né? Razorfang Crawl, no level 27. Tudo começou muito bem, eu tava nucando os mobs, né? Então, level 27 é um pouco baixo para Razorfang Crawl. Mas como eu vi que eu tava nucando tudo no começo, eu achei uma boa ideia. Resolvi fazer a quest de Tubers, mas eu não sa... foi a primeira vez na minha vida de WoW que eu fiz essa quest, eu sempre eu ignorei ela. Eu acabei ficando com um exército de chinchila, de lêmures me seguindo a boa parte da instância. E no final das contas eu podia ter pego só uma chinchila, mas para quest você acaba pegando uma caixa e dá para colocar cinco dessas chinchilas, mas uma já era suficiente. Aí eu fiz a quest de escorting, né, você escolta, no WoW é comum essas quests de escorting, você escolta alguém por um trajeto difícil e peguei um bom anel com agilidade para todas as hunters. Bom, cheguei no segundo boss do RFK. O primeiro boss eu não matei porque ele não dropa nenhum item útil. E nuquei ele. Então achei que estava dando tudo certo. Você pode ver, a maioria dos mobs até agora são level amarelo, ou seja, são no meu nível. Mas os bosses já estavam num level laranjado, ou seja, já está um pouco mais difícil. Mas mesmo assim consegui nucar. E foi tudo bem sucedido, né? Sucesso, então cheguei no segundo boss e ele já é vermelho, ou seja, já é muito mais difícil. Vai ser muito difícil meus javalis manterem o agro. Como você pode ver, já não conseguiram manter o agro em mim, neles, quer dizer, né? Não, daí o boss veio para mim. A questão é que esse boss teve dois outros mobs ao lado dele, que são mobs considerados raros, e esses mobs raros estavam ali, os Spearhides.
Então tá ali, ó. E eles são tudo level vermelho. Então quer dizer que a maior parte dos meus tiros não vão ser acertados, né? São miss, vão ser. Enfim, vão ser. O boss vai sofrer evasão e eu não vou conseguir acertar. Então vai ser é difícil danificar. E mobs que são vermelho no WoW, inclusive te dão um dano muito maior, porque como eles são level muito mais alto, eles têm um poder muito mais elevado. Então você pode ver meus hunters, eles estão morrendo. Morri, novamente um corpse walking. Só que a RFK do cemitério é muito longe. É muito mais longe que Shadowfang Keep e cemitério. Então a minha estratégia foi: primeiro mata os Spearhides, e até agora foi bem sucedido. Para evitar perder o item, eu peguei o loot do Spearhide, teve uma lança boa, mas acabei morrendo de novo. No último instante eu morri, faltando bem pouco. E mais uma tentativa, né? Como agora os Spearhides estão mortos, eu posso nucar o boss. Morri de novo, vou ter que fazer Corpse Walking de novo. Mais uma morte. Só que dessa vez o boss estava 10%. Mais uma morte praticamente. E mais uma morte. O boss está em torno de 2% de vida. E sucesso, finalmente. Só que ele não dropou nada que seja útil para mim, né? Apenas vou ter que vender os itens. Bom, tudo estava indo bem sucedido, até que caiu da ponte e eu agrei tudo que tinha lá embaixo. Todos os javalis lá de baixo foram atacar a Zuma. Então o que que eu resolvi fazer? Como quando morre um fica complicado, porque dá uma disparidade de XP e os personagens no multiboxing não vão mais se acompanhar no mesmo level, eu prefiro suicidar todos. Não estava sendo o meu dia para andar nessa instância. Ressuscitei, caí de novo no mesmo lugar e meus javalis e mês me ajudaram e ficaram presos na árvore. Eu fui lá e resolvi suicidar todo mundo tudo de novo. E desisti. Não, então a aventura continua no próximo episódio. Não é dessa vez que eu faço RFK.